Mano, só que bugou, tá ligado? Eu nem tava no bagulho. Começa a fazer live, começa a fazer live que eu vou assistir, entendeu? Eu tô fazendo, velho. Só não sei se tá funfando aqui, tá ligado? Deixa eu ver. Ah, apareceu, apareceu. Difícil explicar. Sim, escreve. Eu vi a live. Tu viu a live ontem? Eu vi. Aí, grafite. Tá dando, tá dando? Sim. Caralho, muito foda. Ô, que cadeira é essa que sustenta também? Eu? É. É uma cadeira de escritório. Caralho. Nem falava direito na live, só dá pra ver o barulho de tu tentando botar uma moldura na tua lógica. Ah, o Nath tá aqui, o Fire tá aqui. Longe de mim caindo na minha casa. Meu Deus, três caras caíram na minha casa. Na minha casa. É que eu nunca venho nessa casa. Eu tenho um presente pra quem vir aqui primeiro. Eu tô aí primeiro já. Gente, que na pista do tempo que vocês me vêm. Deu, já foi um. Uia! Relaxa. Olha. Não, isso aqui é meu. Não, a arma é minha. Me desce no jogo. Tem shieldinho na casa do Felipe. Tem? Ah, fica no meu. Tem pra aqui. Tem cara de Felipe. Oi, mano, na moral, meu, o que é essa heavy, velho? É tu essa heavy, velho? Alguém tem bala de pistola pra me emprestar? Ai! Pera aqui! Caralho, que susto. Alguém tem bala de pistola pra dar? Ai, que droga. Eu tenho bala aqui, ó. Eu tô ouvindo. Tá vendo o barulho de alguém tomando tiro? É, eu também. Tem cara aqui, tem cara aqui, tem cara aqui. É aonde, caralho? Aqui, ó. Na frente da pracinha aqui, mano. Vai se foder. Você é feito concentrado. Eu tô naquele pique, tá ligado? Meu jogo tá mais travado que 3. Arthur, tu tem bala de sol pra entrar? Mais que? Falta. Pô, minha voz tá saindo certo agora? Na live? Tá. Calma aí que eu não tô ouvindo tua voz. Só eu tô falando aqui. Tá, tá saindo certo. Tem um shieldão aqui. Tem um loot pela frente. Pô, give aqui, velho. Tem um shieldão. Eu tô com um shieldão. Shieldinho kit, velho. Tem que ser 4. Jeff. Tem que ser 4. Eu. Tem mais um shieldão aqui, velho. Meu, tem um chudão, tem. Não, não. Alguém quer. Deixa eu fazer um chudão pra você estar. Ô pai, o que tu tá levando? Grafinho, o que tu tá levando, Grafinho? Eu tô levando o SMG pro Dante, agora pra beber esse chudão. Tá bom. Boa sorte, vai ser também. Vai, tem que. Ai, que susto, caralho! Pra quê?
Ah não, me dá o chudão, caralho, esqueci que eu não dava full shield. Ai, desculpa, foi mal, já bebi. Muito animal, velho. Já bebi. Calma aí! Tô tentando levar o carrinho. Não precisa, meu. Não vai usar. Ah, tá. Larguei aqui. Mano, vocês estão indo contra vocês. É, porque ele disse que tem gostinho. Mano, o cachorro cala a boca, mano. Meu Deus, na página já tinha um segundo, mano. É o que eu tenho. Quer? Não. É que tem um cachorro, filho. O outro tá sem baratinho, mano. Tem que esperar um... Parece... Não, mano, só pega, tem uns 15. Vamos, mano. Não, vamos pra onde? Vamos pra onde? Além da pra. Além pra vocês. Eu liguei pra aquela água. Vamos! Cratera, velho. Né? Pela. Ô Jeff, tu joga no jogo no Ultra? Não, mano, eu jogo. Tudo no baixo, só a distância de visão logo. E tipo, posso precisamento no médio. É isso aí, você tá ali, ó. Merda, eu acho que não tem. Pera, foda. 340, tem canal 30. Ele caga, né, velho? Ele tá rushando sozinho. Eu falo pra ele, eu acho. Ele consegue. Ele consegue, ele é bom. Tá lá em cima, mano. Ele é bom, mano. Tô tentando chegar pra te ajudar, tu. Eu preciso de ajuda. Já foi? Yes. Já? Matei tudo. Matou dois. Sim, grava? Um. Dois. Nem deu tempo pra eu ajudar. Que triste. Não, relaxa, o apoio moral já é mais do que suficiente, meu filho. Posso pegar essas duas? Pode pegar o que tu quiser aqui na pia. Tirar uma lenda. Porra, velho. Nem pergunta, só pega, velho. Alguém quer a alguém tem bala de sniper, eu quero bala de sniper, mano. Heavy roxa, pega aqui, velho. Pega aqui, velho, daí a puta pega. Alguém tem bala de sniper pra lá? Eu tenho pouca, mano. Ah, então deixa. Cara, que porra de baú de PS4 é esse, velho? Tira a pia, tem outra gente que precisa tirar a pia. Valeu. Mano, quem tem PS4 vai se fuder, velho. Por quê? Esse barulho do caralho de PS4. Que rodando, mano. É, velho. Tem cara 225 e cara na casa. Na casa quebrada, tá ligado? Meu Deus, velho! Tá. Nossa, tô levantando porque a mira kill. Vai se ver, né? Uhum.
porra de rapinho, calma o cu, velho. A merda. Ó, pega uma dupla aí. Eu morri. Ajuda, mano, tem dois caras comigo. Cadê o Jack? Eu vou esperar. Vai, Jack, tá de heavy, mano. Caralho! Ah, vai se fuder. Porra, meu Deus, deu uma coisa impressa. Mano, não tem esse MG, velho. Caralho, só quero largar essa porra de arma merda. O cara não quer morrer, velho. Caralho! Mano, vai se fuder esse cara. Vai se fuder, velho! Cara chato, velho.
Confirma. Vai se fuder, velho. Esse cara rolou do caralho, velho. Caralho. Já tá jogando mais do que um filho. Caralho. Caralho. Eu vou jogar um condenado, mano. Essa partida tá acabando rápido, né? Que é? Daqui a pouco. Que na tu viu o que eu fiz, velho? Moral, tu viu que na tua, o que eu fiz? Não, que bom que tu tá em live. Não, mãe, eu vou. Pai, eu vou fazer. Ai, mano, vocês não estão entendendo o que aconteceu, velho. Nossa, velho. Nossa. Nossa, esses a treta foi tão épica que já só tem 6 vivos agora. Nossa, velho do céu. Que cara horroroso, velho. Onde é que tô? Ai, cara. Bom, vou sair daqui, meu. Vou morrer. Eu vou morrer. Da puta. Mas se tu ganhar, eu te dou a bunda, filho, que na moral. Eu te dou a bunda e mais um pouco, mano. Eu tô escravo sexual. Não, esse cara. Olha a live, olha a live! Mano, eu tô jogando pra. Mano, vai se fuder, velho. Porra, jogou o Jubideus. Ô, gurizada, eu vou tomar um banhão mano, aí. Mano, não... ô, Jubideus, você não tá guarda o lugar aí, velho. Guarda o lugar. Mano, se tu tivesse assistido desde a parte que começou a treta, tu veria as mitragens que eu fiz, velho. Mano, oh, o Jubileu não viu nada que eu fiz, né, chefe? Na moral, velho. Como é que eu entrei aqui? Fino do fino, velho. Mano, tu não alguém me explica como é que eu entrei? Não sei. Eu tava convidando vocês e eu entrei no grupo do nada. É. Teu chapéu tá bugado. Eu tava jogando igual um deus, o solo aí eu morri de queda. Vai ser uma nada nova. É.
Mano, é que tu não viu o que eu fiz. Se tu voltar na live. Mano, volta, entra na live dele e volta, tipo, em 5 minutos. Não, e volta pra quando, tipo, eu estiver tretando muito pesado. Eu estiver, tipo, tentando me healar e pá. Não, mas é antes das 10 kills. É antes das 10 kills. Eu tô com 7. Não, volta até, tipo, a hora de começar a treta, velho. Meu, vai uma hora aí. Não dá pra ver, ó. Vamos onde, vamos onde, vamos cair onde? Mas é que tudo ouviu, né? Caralho, esse fone aí é bom pra ti. Não é o meu. É do que na... é do Jep. Vamos Jep. Nice, Jep. Eu tava... onde é? Loretas Pletas. Qual prédio? Sei lá. Acho que eu vou no prédio novo agora. Que prédio novo? Prédio novo que não é mais novo. Para de comer, Kaique. Para de comer, Kaique. Passa, Kaique, com tudo? Of course. Ai! Caralho, Jeff! Porra, filho. Caralho, meu mano. Ah, caralho, vocês já morreram? Mano, ele tá tomando um que é outra, velho. O cara só tinha uma. O cara tava com a picareta na mão. Eu pensei, GG, o cara só tem isso. Daí eu matava ele na picareta. Daí só que na verdade ele puxou uma 12. Azul e buga. Normal. Sai. Ai, velho. Me. Daí é desumido. Nem pouco. Aí eu já se vira, vira. Na real, boa. Cadê o resto da pessoa que eu matei? Mas matei só 5. Ainda pivitou, velho. Mó bem que não viu. Os dois quitaram, velho. Caralho. Sim, eu vi. Eu vou ganhar essa merda aqui ainda. Ou talvez não. Não, não vai. Hã? Não vai, velho. Tô com 5, só que. Joguei igual o Deus agora. Não, mas tu não viu o Felipe jogando antes, mano.
Ele falou isso agora. Ele jogou muito fino, velho. Treinei ele, né, velho? Tá indo mais normal. Oxi. Nada foi eliminado aqui. Nada, eu eliminei uma pessoa. Cadê? Que nome que eu vou dar? Ô louco, eu escutei, o Kruger. Sim, sim. Sim, é porque eu tô forte com ele, meu. Muito ele tem muita necessidade. Ah, tá ali embaixo. Tá na direita também. Né? Tá mais um dragão. Não tem nove. Tá em live, ô Jack? Tô. Gravando tudo, né, pai? Meu Deus. Se nessa aqui eu bater meu recorde, eu acho meio difícil meu recorde também. Mano, o recorde é 24? Muito difícil bater recorde. É, isso. O Fred é 22, né? Por aí. Solo é 24? Não, em 50 e 50 foi 24. Mas acho que squad eu fiz acho que 21 ou 22, não lembro, por aí. Acho que 21 dá pra ter, hein. É. Normal? Eu tenho certeza que eu vou morrer pra esse squad aqui. Não vai, o cara tem skin do biscoito, velho. Mas credo, tirou minha favela. Ô, mano, depois vocês me adicionam no Discord dele, eu falo com vocês pelo Discord. É verdade, até? Eu vou te mandar o link do Discord depois. Não, meu cara não tá aqui dentro, né? Ah, não. Caralho, velho! Só que ela tava desrimando. Caralho, nossa, velho. Como é que essa bala não pegou, mano? Vai se fuder. Caralho, velho! Os caras são corne, mano. O cara tava parado lá. Que? Como é que você não pegou? Velho do céu! Os caras são muito corne, velho. Cara, eu tô com 3 de vida. Não, aquele cara não vai arrumar skill. Não.
caralho, velho, maluco mortal. Opa. Sério? Eu vim de bazuca mesmo? Tira o nosso aí. Que? Mano, ar. Olha, coitado. Caramba, tu. Tadinho. Meu Deus, velho, é tão fácil, velho. Olha os cones que eu pego também, né, mano? Pelo amor de Deus. Ah, não vou conseguir lutear. Sim, mãe? Tesourinho. Deixa eu ver aqui. Barba, oh, Deus, eu tenho um cara te assistindo. Agora sou eu. Mano, não achei aqueles caras do biscoito ainda. Nossa, eu mato todo mundo que tá vivo, eu fico com 22 kills, já bateu o recorde. Eu acho meio difícil fazer isso, mas... Não, pegar todo mundo então não vai. Eu acho. O problema é achar os caras. Não tá construindo, velho. Não! Não constrói, mano. Depois tem que morrer pra esse cara. Agora esse cara fudeu meu material. Nem fodendo que o tiro não pegou. Quem é o próximo? Ah, os caras são cone, velho. Que?
cara chato, velho. Chato do caralho. Ah não, eu não consegui. Nossa, uma heavy aí, eu gostei. Uhum. Tu confia em mim? Mano, na real que se tu matar o squad vai... Vai passar teu... Pois é. Valeu. Se for um squad, né? É, provavelmente é. Knappinha até saiu do grupo. Eu vou pegar minha win aqui, tá ligado? Que? Como é que você não pegou, velho? Mentiu. Tá lagado. Ele vai rilar os amiguinhos, velho. Eles são na tempestade. Tô sem vida também. Aí, ó, eu e mais ele. Nossa. Nossa, mano, eu tô em choque. Usou e pouca bugada. Caralho, velho. Cadê esse cara? Solo X Squad quase desde o início do jogo. Praticamente. Ah, foi desde o início, praticamente. Porra. Cadê esse cara, mano? E a outra? Ele tá se rilando, pá. Uhum. Ele vai ter que ir pra casa mesmo, lá, safe. Cara, não quebra essa árvore, não? Ele tá em choque.
Ah! Achei fácil. Vai ter que postar depois, hein, Jeff? Mano, já tá na live, tá ligado? Caralho, velho, que na pinta é que todo grupo. Oi. Ô, oi. Me explica como é que ganhou essa partida, velho. Tô. E aí, Knapinho? Alô? Ué, ele saiu?